seleção do Cristo e a seleção do Rose entraram em campo com um só objetivo: vencer ou vencer. A torcida marcou presença, lotando o estádio da Graça. Escanteio para a seleção do Rose, vai garantir para a cobrança, vai Silveira na área do Cristo, fez o levantamento, a cabeça dá para fora. Escanteio para a equipe do Cristo, vai para a cobrança do Garotinho, fez o levantamento de perna direita, fácil da defesa. Vai fazer o levantamento da falta do Garotinho do Cristo, ele vai fazer o levantamento de perna canhota, vai autorizar o árbitro, autorizou. Canta, fez o levantamento, a cabeçada pra fora. O árbitro entendeu que bateu por outro jogador e deu escanteio pra equipe do Cristo. A bola passa por todo mundo. Vai ser o gol do Cristo. Genil. É falta para a seleção do Cristo, é perigosa, o Cristo pode abrir o marcador, tomou distância, já fez a barreira ali o goleirão, tomou distância, quem sabe agora o gol da equipe do Cristo, já fez a barreira o goleirão Milton, a batida pro gol, Milton segura firme, olha o Santos, a batida e a falta perigosíssima contra a metade da seleção do Cristo. Quando tentava ali, o Sandro do Rose chegou fazendo a falta. Falta perigosa contra a equipe do Cristo. Vai agora tipo para a cobrança, pode pintar o gol da equipe do Rose. A batida na trave. A bola explode no travessão. Pediu a bola, vai terminar, terminou o primeiro tempo.
de 0 para a seleção do Cristo, 0 para a seleção do Roger. Quem vai ganhar a vaga na final? O gol do Cristo, olha o cruzamento! É escanteio para a seleção do Roger, vai chover na área do Cristo. Quem sabe agora a equipe do Roger abre o placar no apagar das luzes. Autoriza, fez o levantamento, a cabeçada, afastando. Que toque, que virada do Cristo, vai chegando, fez o cruzamento, afasta. Final, final de jogo. Vai pros pênaltis. Penalidade máxima. Final de jogo. De 0 para a seleção do Cristo Redentor e 0 para a seleção do Roger. O jogo vai ser decidido nas penalidades. Vai para a cobrança da equipe do Cristo. Cleison, o da 10. Tomou distância de frente com Milton. É coração na ponta da chuteira. Partiu Cleison, perna canhota, bateu. Cristo, para honrar a camisa 10, bem cobrado na direita do goleiro Milton. Vai o Diego para a cobrança, o arqueiro da equipe do Roger, tomou distância, autorizou, atenção, a batida para fora. Diego bateu pra fora. Diego, a torcida do Cristo faz a festa ali atrás do gol. Vai partir o Júlio pra cobrança. É a segunda cobrança da equipe do Cristo, de frente pro Milton. Partiu o Júlio, a batida pra fora. Faz a festa a torcida do Roger. Bateu pra fora o Júlio. Vai partir a esperança de gol da equipe do Roger. Sandro, Sandro, Sandro do Roger. É o da 9, vai pra cobrança. Vai autorizar o árbitro, autorizou, vai. Preparou, apontou, atirou, é gol! Gol do Roger! Vibra bastante ali o Sandro do Roger! Na direita do goleirão! Bem colocado, bola para um lado, goleiro para outro! Vai o Renato agora, Renato, camisa de número 2, vai para a cobrança para a equipe do Cristo. Ele tá de frente com o goleiro Milton. É coração na ponta da chuteira, autorizou, ele tomou distância. Preparou, apontou, atirou. Milton! Que defesaça do goleiro Milton! Provando porque é o goleiro menos vazado, Milton! Vai! Faz a festa, seleção do Roger! Faz a festa, seleção do Cristo, perdão! Que tara a camisa de número 15, vai pra cobrança! O Kitara para a cobrança, paradinha, pé direito, para fora! Para fora! Desperdiça para a equipe do Cristo! Marcão da cobrança, seleção do Roger na final! Gol!
12. Faz a festa, torcida! Faz a festa, a torcida está na final, a seleção do Roger! A seleção do Roger na final, a torcida faz a festa! Felizmente, na finalidade, o Cristo é classificado e o Roger vai para a final. Ronaldo, o que é que faltou para a equipe sair com a vitória no jogo, Ronaldo? Boa noite! Boa noite a todos! É bom jogar com essas torcidas aí, que vai incentivando os times a caprichar mais. Muita ansiedade, terminando o nosso centroavante, não aproveitando as oportunidades que apareciam. Então chegou os pênaltis e infelizmente não deu para nós. E eles foram bem nos pênaltis e estão na final. Obrigado, Ronaldo. Obrigadão. E show de bola, viu? Vocês fazem essa cobertura aí, show de bola. Um campeonato que nunca teve essa cobertura. O goleiro Milton, menos vazado da competição, é conhecido agora como goleiro Paredão. Boa noite para você, Nilton. Boa noite a todos. Boa noite para o pessoal que está em casa. Competição difícil, a gente sabia que ia ser duro, mas a gente acreditava no nosso potencial. A minha equipe vem trabalhando, vem seguindo a competição e, graças a Deus, mais uma vez, Deus me iluminou nas cobranças de pênalti. Milton, a equipe está preparada para a final, Milton? Com certeza, eu acho que a gente mereceu estar na final, a gente fez um bom trabalho, né? Como acabei de frisar agora há pouco, é isso aí, a gente está preparado e, com todo respeito à equipe do Geisel, a gente vai entrar para vencer o jogo. Boa sorte para a decisão. Obrigado vocês também pela cobertura e vamos lá, se Deus quiser, ganhar esse campeonato.